Attention. Espera aí. Nessa linha. Tu tá no divico? Na verdade, ô B, vem comigo. Peraí, rapidinho. Eu não consigo ver os seus níveis. Não consigo ver se tu consegue comprar alguma coisa. Olha onde eu já parei daqui. Peraí, tu ainda tá no mesmo nível? É. Caetano, agora que você está assim, economiza dinheiro. Quando eu comprar todos os droppers, eu vou economizar dinheiro até conseguir 1.600.020. Já tá vendo qual é feitão? Além disso. Já vou ser no próximo certo? Vou ter. Ainda tava no 5. Eu ainda estou no 4. Agora eu tô no 5. Cimento. Estou no 6. Sexto, queria dizer. Tem que você já zerou tudo? Não! Eu tô bem perto do 6. Você já zerou o soco uma vez? Agora já vou encontrar Papa Conestor. Ô, vira a câmera pra mim, por favor. Desculpa, não, vai ter. Sai, Bubu! Tu não faz parte do vídeo. Por favor. Não, que não.
Como é que meu nome? Como é que meu nome é o que eu ganhei esse guri tão rabugento? Não sou rabugento! O pai Benício me chamou de rabugento! Logo ele, Benício, pergunta lá. Como eu sou bonzinho, eu deixo. Vai estudar lá e vai se colocar aí. Como eu sou bonzinho, eu já tô em cima daqui. Mostrando pra você. Tudo bem. Outras frases aparecem. Com bobeirão. Só deixa fazer minhas bobas. Você não faz parte do Wii. Eu sou bobão. Pá! O Caetano acabou de quebrar o vídeo. É sério! O Caetano acabou de quebrar o vídeo. Mas eu vou jogar com você. Thank you.
Não sei. O pai deixou? Uhum. Papai, tu deixou comer house? Eu falei. Finalmente sentei o jogo. Olha o meu tamanho. Olha o seu jogo, meu. O seu computador. Olha o meu tamanho, meu. Olha o meu tamanho, Benício. Benício, olha o meu tamanho. Olha o meu tamanho, meu. Tu é grande, eu sei. Não, eu sou pequenininho, que nem vocês. Meu, o segundo é a faca? Então... aqui uma sala de postura. Vamos voltar Vê, se você virar zumbi, eu coloco isso em você. Acaba com a raça dela. Acabei com a raça dela. Vê, se você... se você acabar virando um zumbi, tudo bem, eu tenho uma vacina de curativo. Tem zumbi aqui. Que dor. Tem um zumbi aqui. Alarme, zumbi aqui, zumbinho aqui. Não muito alarme. Tem um zumbi bem aqui. Sério, vem, Bê. Comeu um cookie. Sério, Benício, vem. Sério. Tem um zumbi lá embaixo. Eu não consigo colocar a roupa. Eu não consigo colocar a roupa porque eu sou magricelo. É claro que você é um robô. Verdade.
verdade, eu não consigo. Tem um zumbi morto aqui, meu. Já sei. Sério. Se algum zumbi vem aqui, eu dou um monte de tiro. Espadada. Tá terminando um. Esse daqui, olha. Foi aí! E? Peguei! Agora esse vai ser o segundo. Abri. Antes peguei. Aqui. Se você acabar virando zumbi, tudo bem. Eu vou te curar. Ei, morri. Mas também eu tenho. Vai ficar muito bem. Eu tô indo aí em cima. Alarme! Hora de matar! Vê, se você ser morto, eu... Tudo bem, daí. Tudo bem, porque eu posso daí te dar uma vacina do 4. Ô B, se você quiser ficar mais forte como zumbi, eu tenho muitas vacinas. Eu vou querer virar um zumbi, B. Me desculpe. Quero virar um zumbi, B. Vem. B, quer saber? Só vou virar um zumbi. Não. Só virei verde. Sai, bicho feio. Vai, liga esse zumbi. Eu tô invisível, Bia.
Ninguém consegue me ver. Será que... Só eu consigo me ver. Virei humano de volta, Bê. Bê, hoje é o meu café da manhã. Tá? Vou comer o meu cookiezinho. Tomar o meu café. Vou tomar o meu cafezinho. O teu babi. Caetano, o cara tá bem, depois de tu já, tá? Tá. Começa já primeiro hoje. Esse é o meu café da manhã, Bê. Parei de gostar. Sabe o que tu tá aí no vídeo, né? É, o meu café da manhã do Zoco. Parei. O quê? Ô, Bê, quer saber? Eu vou virar um zumbi mesmo. Continuo com o cafezinho. Ô, Bê, a ver se eu ficar toda na cor normal, eu tô da cor verde, mas tomando o cafezinho junto. Fala pra não atacar ele. Só tô tomando meu cafezinho de zumbi. Ah, velho. Por que eu fui voltar a ser? Ótima. Verdade, eu te revivi. Não é pra ter me revivido, Bê. Eu quero ficar como um zumbi. Mataram.
He was God Seekers. Se você quiser, pode, dessa vez, eu deixo eu ficar normal. Me liberta, gente, vai. Eu não vou matar ninguém. Eu vou pegar umas poções. Me pega a poção mais forte pra eu ficar mais forte. Elas são aleatórias. Vou pegar a minha. Abrir um portão. Eu vou ir até aí. Não se preocupa. Eu não vou fazer nada. Faca! Eu não vou te matar. Eu não vou te matar. Só vou ficar aí com você. Toma aí, bicho feio. Sai correndo, Pedro. Pega mais forte. Eu não quero morrer, Bê. Bê, vai, pega. Pega. Pegou. Conseguiu. Consegui o quê? Ah, não. Bê, por acaso você é um zumbi? Não, não. Acaso você é um zumbi? Não, não. Então por que eles estão te atacando? Ah, os zumbis. Caetano, cadê? A house tá aqui. Power! Ainda não comi nenhum. Uma house. Vai comer meus house. Eu não comi nenhum house, pai. Ele virou um zumbi. Morreu. Agora a gente é a turma dos zumbis. Bis, pode eu dar? Pode eu dar? Oh, deixa aí. Esses caras vão morrer! Coloquei vacina em mim. Pode jogar lá.
Só a cueca pra lá. Pega o controle da condição. Opa, uma coisa. Tem como começar a gravar ali? Não. Ah, tudo bem. Isso é direito, velho. Não é de velho, né? Direito. Olha só. Olha a câmera, pai. É? Acabou saindo. É que fácil sair esse chat. Acaba que... Ah, já esquece! Virou uma... Não. Porque eu tenho o revolver. Ah, tu acha mesmo, né? Vai bem. Como é tiro de revolver? Oxi, tu ah, não. Eita. Olha, tá bastante show. Saído. Acabei não conversando quase nada com vocês. Mas assim, então... jogar mesmo o jogo de antes. Sai um pouco de... Estou fazendo umas melhorias. Vou mostrar pra ele. Tudo bem. No meio do jogo, que eu tava jogando. Mas não brincaram aqui. Brincadeira. Pode? Eu só posso maiar. Que vai ser o bobalhão da turma.
não deu certo. Não sei por que, mas tô, não tô bem. Deixa eu falar. Não sei o house. Deixa eu ver como tá perto. Quando eu estava grande. Não como esse house o resto do vídeo inteiro. Acho que tá meio cedo. Se eu fosse agora. Desculpa, mas eu vi o resto do vídeo. Vou acabar não falando com vocês. Me desculpe. Desculpe mesmo. Não existe. Agora... Meu Deus, diamante grande! Desse raro, esse raro. Posso contar mal pra você? Sabe quando é 1 mais 1? É 2 mais 4.
o nome seu e o animal que eu sei imitar. Vai! Dá seis costas. Mexe o meu. Aí, vamos ver se. Ô pai! O quê? Não, mas já tá aparecendo uma outra recompensa. Peraí, diariamente? Tá legal, que presente vai aparecer? Aí, peguei! Pra diariamente. 5 minutos, não pôs dinheiro. Será que está a patinhas bonitinhas lá na vida? Três? Vou ganhar 100. Ganhar muito, muito, muito dinheiro. Só pode ser sorte ou dobro. Sorte ou dobro mesmo, olha só. Ah, pai, já eu tô com bastante sorte. Deixa eu pegar o último universal pra o final. Ah, finalmente eu vou gostar. 2 milhões. Quatro mil. Cinco. 6 milhões. 7 milhões. Ah, meu Deus. Pai, peraí. E a live? O vídeo acabou, tá bom? Por causa que agora a gente vai dormir. Porque ela tá com a cabeça do Sonic. Sonic já faz tempo que tava toda arrebentada. E isso foi, gente. Esse é o jogo que eu tava dizendo, olha só. Agora vai, meu cara. Vai, não dá. Tchau. E além disso, o nome do jogo é Jogo Mais Fácil do Roblox. Chegam da fábrica de raridade. Laboratório de zumbis.
E ainda mais um monstro ou um barco? Fofinho. E o monstro tá jogando? Já esqueci. Então, esse é o vídeo. Tchau, tchau. Só não esquece do update do Block Chicken, meu jogo preferido. No começo é chato, mas depois fica bom. Mas eu já parei de jogar por causa do descobrir. Precisa usar a fornalha, e depois o negócio de compactador, outros negócios e tchau, tchau. Eu te amo vocês. Todos que viram até aqui, muito obrigado. Ai, né? Olha o peitoral do papai. Eu só tô lutando na paz. É isso, vai. Tchau, tchau. Movimento.